E aí, buzineiro, estamos aqui fazendo mais uma instalação daquela com um kit bem legal, hein? Aqui foi uma marítima e uma daquela verdureiro trio, nesse Suzuki Vitara. Olha aí que legal, vou mostrar lá na frente como é que ficou a instalação. Caso você tenha um carro parecido com esse aqui, ó, fica a dica do buzineiro, ó. Só que tem que dar uma deslocadinha aqui no para-choque, tá? Nada complicado. E a corneta vai aqui dentro. Uma corneta pra cá, sempre virado pra baixo, hein? E as três ali, um motor aqui, o outro tá aqui debaixo, tá? Sempre com relezinho, botão fusível, toca aí, Dri. Viu só que legal? Toca as duas. Rapaz, isso sim é barulho. Quero ver alguém ficar na frente agora.